Esse aqui, amigo de mim. Tá aqui, ó. Tá aqui. Choro brabo. Cá. Bolo não, cá. Bolo fecha. Chuto moto. Grande peito. Cabo na chara. Bolo não. Bolo não. Cabo. Mangela, pede barão do Mangela. Achando, né? Mangela, de jeito. Bom dia, Dora. Bom dia, Gilchilite, Gudinho. Bom dia, Gilchilite. Bom dia, Gilchilite, Mangela, né? Nisha, Gilchilite. Bom, bom. Good to be.